bateria foi boa, consegui vencer ali no final, mas ao mesmo tempo muito difícil, muito pouca onda, as ondas que vieram não foram tão boas, mas eu tô feliz de ter passado, ter começado o ano com uma vitória, né, depois de um longo tempo parado, mas é bom demais chegar no Hawaii com um título mundial e poder defender, né, e começar o ano com o pé direito com uma vitória, e vamos pra cima agora, os próximos rounds, tranquilo, e né, tentar começar a temporada no Hawaii com dois bons resultados. A bateria foi boa, feliz de ter passado. As ondas estavam difíceis, né? Eu consegui aquela onda boa para backdoor e acabou me classificando. E é isso, agora é pensar no próximo round, espero que as ondas melhorem. E se Deus quiser, vai dar tudo certo aqui. Feliz de estar de volta no Havaí. E vamos nessa. Parabéns.